A minha história com bandolim é uma história de amor. Temos grandes bandolinistas aí, tocando muito bem. Jacó é incrível. Incrível em matéria de acabamento, de sonoridade, expressividade. Assim como Jacó, o Pesce era um compositor e um instrumentista, assim, incrível. Jacó é o grande representante do bandolim brasileiro. É a música instrumental brasileira, o chorinho, né? Sempre com instrumentos solo como muito usado, né? Pelo bandolim, que foi o formato mais conhecido, né? do choro, graças ao Jacó do bandolim. Ele era funcionário público, mas tinha como hobby a pesquisa musical e tocar, né? Então, ele visitava todas as cidades que ele podia, procurava os chorões. Então, ele ia para Recife, e ele ia para Brasília, ele vinha para São Paulo. Ele participou de muitas rodas aqui, ao lado do Antônio Dáurea, do Isaías. Ele fez um choro Doce de Coco. Choro muito bonito, aliás. E eu como tive essa... Sempre tive espírito de improvisar. Isso acho que já vem com músico, acho que já vem do início da carreira. Eu improvisei. Fiz um determinado improviso lá. Que ele estava ouvindo até alegre. Aí eu vi que ele pôs a mão na cabeça, baixou na hora do improviso. Fiquei meio preocupado, mas eu não sabia exatamente o que estava acontecendo. Ele não falou nada, fez uma pausa. Falei, escuta aqui, o menino, eu não tenho parceiros, esse choro é meu só. Eu gostaria que você tocasse ele como ele foi feito. Porque a música só por si só já é bonita, não é necessidade de você... A sala cheia de gente, imagine a vergonha que eu passei. Mas... Eu continuo improvisando até hoje, porque é minha natureza.
O Jacó, ele conseguiu criar uma linguagem de bandolim brasileiro, né? Muito baseado também no repertório do Pixinguinha, do Ernesto Nazaré, né? Eu acho que, e como compositor, ele foi maravilhoso também, mas eu acho que ele, o que ele fez, que para mim me dá aquela alegria de ver, é a linguagem bandolinística, né? Brasileira, né? Ele inventou um jeito que é muito brasileiro, né? Nós temos um monte de bandolinistas hoje, jovens, tocando muito bem. Eu não poderia dizer quem é o maior. Temos grandes bandolinistas aí, tocando muito bem. Sou muito amigo do Hamilton de Holanda, toca muito bem. A minha história com bandolim é uma história de amor. É uma história de dedicação também. Eu comecei muito cedo, né? Em casa com meu pai, meu irmão ali.
A gente tocava todo dia, tinha um ensaiozinho, então costumei a tocar diariamente desde muito, muito novo, né? Escuta essa do Jacozinho, que ainda não era do bandolim. O moleque não costumava ir pra rua brincar, não. Gostava mesmo de ficar na janela, escutando o vizinho cego tocar violino. O som perfeito e a imagem impressionante daquele francês tocando sem olhar pro instrumento deixava o Jacozinho hipnotizado. Era tanto deslumbramento que quando o menino fez 12 anos, a mãe deu um violino de presente pra ele. Mas o pequeno Jacó não se adaptou ao arco. Ele até tentou tocar usando uns grampos de cabelo, mas
Depois de um montão de cordas arrebentadas, uma amiga da mãe mandou essa. O que esse menino quer tocar é bandolim, dona Raquel. Então, Jacozinho ganhou um bandolim napolitano tipo cuia. Sem professor, ele conseguiu tocar as melodias que o vizinho cego deixou ecoando na sua memória. E assim, o pequeno Jacozinho virou o grande Jacó do bandolim. O Jacó do bandolim, ele era um músico muito completo, pesquisador, fanático, obstinado. Ele era apaixonado pelo Pixinguinha e pelo Ernesto Nazaré. Então, ele gravou várias músicas desses dois compositores. E as gravações dele, não só das músicas dele, como de outros compositores, se tornavam clássicos, né? Qualquer chorão que vá tirar alguma música, pesquisa antes na obra a gravação do Jacó do Bandolim e geralmente se inspira na gravação do Jacó do Bandolim. Tal o esmero, né, que o Jacó tinha. O Jacó é incrível. Incrível em matéria de acabamento, de sonoridade, expressividade. Eu acho que o discurso dele, o hemisfério do raciocínio dele, tinha nada a ver com o outro, entendeu? Não tinha, né? Porque ele é um artista genial. O Jacó, para mim, foi o cara que mostrou que não precisa fazer quadradeira, não precisa tocar quadradeira. Está aí o choro do Jacó, qualquer choro que você tocar do Jacó está bonito, está bem, é bem tocado, bem, sabe, sem essa coisa da,
da conservação, de conservar as coisas. Hoje em dia até a comida está difícil para conservar, porque a comida está ficando ruim dentro da geladeira, gente. Quanto mais música. Assim como Jacó, Lupécio era um compositor e um instrumentista assim incrível, de uma interpretação, de uma técnica, de uma execução, de uma velocidade incrível. O Lupécio teve uma participação importante na minha vida. A música dele me abriu um olhar assim diferente do Jacó, né? O Lupécio era um cara muito vigoroso, assim. O bandolim dele me lembra o violão do Baden, assim, uma coisa. Né? O Jacó era mais pro lado do João Gilberto, vamos dizer assim. Um grande músico, o grande Lupécio Miranda, né? Aquele que desenvolveu, né? Outra forma de tocar bandolim, com muita técnica. Thank you.
Escuta essa do Lupécio Miranda. Ele tinha 10 irmãos, todos músicos. E com um time de 11 craques, o pai não teve dúvida. Formou uma orquestra na sua cidade, Recife. Lupécio começou sua carreira assim, cercado de irmãos por todos os lados. Nos anos 20, ele entrou para um novo time, os Turunas da Mauricéia. O grupo de emboladas foi para o Rio de Janeiro e assim nasceu o primeiro de muitos movimentos musicais nordestinos que sacudiram o Sudeste. Na Beverly Rio, da Rádio Nacional e Mairink Veiga, Lupécio se transformou em um ícone entre os Bambas do Choro e acompanhou craques da canção como Carmen Miranda, Mário Reis, Noel Rosa e Francisco Alves. Eu fiz uma apresentação com o Lupécio Miranda na Rede Tupi, na época que eu fiquei contratado de lá, ainda menino, com 16 anos de idade, e tocamos Urubu Malandro. E é muito engraçado porque o Lupécio, ele tinha uns arranjos, umas coisas, e no final da música ele subia meio tom e fazia até uma carretilha, e eu quis fazer junto com ele. Ele, não, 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 isso aí sou eu que faço. Eu falei, opa, tá bom. Aí, encerrava a música. E, tá bom, tá bonito, é o mestre. Ele já tinha 70 anos na época. O Lupécio fez uma valsa que me deixou bem impressionado quando eu ouvi pela primeira vez, que é o Quando Me Lembro, uma valsa que tem três partes grandes, diferentes, assim, e o bandolim faz uma coisa bem Paganini, assim, bem violino, sabe, com arco, aquela coisa impressionante, assim, e a música é muito linda também, muito bonita a música.
Dentro da minha carreira, ele me abriu esse caminho de ver a música que tem um virtuosismo, mas é bonita também. Ela não é uma música de graça, assim, só para, sabe, bater ponto. Escuta essa do bandolim. O instrumento chegou ao Brasil, trazido de Portugal, no finzinho do século XVIII. E foi um dos últimos solistas a entrar nos grupos de choro. Dizem que um dos motivos da demora era a exigência de uma técnica especial para tocar o bandolim, competindo com o volume alto dos outros instrumentos. O piano, o violão, o cavaquinho e a flauta apareceram primeiro nas rodas de choro. Mas aos poucos, malandramente, o suave instrumento de 8 cordas foi chegando, insinuante, buliçoso e brincalhão. E o Lupece Miranda, mais o Jacó do Bandolim, trouxeram o instrumento para ser protagonista das peças de choro. Agora, sem ele, não tem choro e nem vela. O bandolim é o cara. E é a cara do Brasil. Eu diria que o Jacó foi mais melodista, apurou, né? Buscou mais uma sonoridade. O Jacó se espelhou muito, inclusive, na guitarra portuguesa. Eu já ouvi, engraçado que quando eu fui a Portugal, que eu comprei uma guitarra portuguesa, eu achei que ela tinha o mesmo modelo de fabricação do bandolim do Soto, né, que é da bandolim de ouro. E depois eu ouvi uma pessoa no Rio de Janeiro falando que o Jacó trouxe uma guitarra portuguesa para a do Soto fazer um bandolim naquele mesmo modelo, porque ele queria tirar aquela sonoridade mais encorpada, aquele som bonito da guitarra portuguesa. E ele se baseou, né, nesse som.
Olha, o que eu tenho do Jacó, eu procuro apurar no som do bandolim até hoje. Aquela paletada redonda, né? Bonita, aquele brilho da paletada, aquela coisa, aquela... A luz, né? Ele acendia uma luz quando o Jacó tocava. Isso eu quero conservar também, eu quero trazer um pouco disso, além da qualidade musical, né? As melodias, Noites Cariocas é uma coisa fantástica, né? Thank you.
diria que isso é algo espiritual, viu? Porque o Jacó era um bandolinista como outro qualquer. Tocava bem bandolim como outro qualquer. Só que ele tocava mais bonito que os outros. Ele encantava. É o que os outros não tinham. Isso é espiritual. É inexplicável uma coisa assim. As notas que ele tirava, limpeza, apogiaturas, ligados, era diferente. Para mim, essa qualidade musical, esse bom gosto musical, essa paletada é o que faz dizer que Jacó é o grande representante do bandolim brasileiro.